vou fazer, mas eu vou chegar lá! O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Thank you.
corpo mole, não. Vem com tudo. Se eu morrer aqui, gelado e sozinho, diga a eles que foi pela ciência. O que os humanos chamam de magia, nós chamamos de fita. Thank you.
Vingança é de matar. Definitivamente, eu fico mais confiante em situações perigosas. Um aliado foi eliminado. Há muito tempo, nosso povo dançava como fogo sobre as montanhas. Agora só restam as brasas.